Bom dia, minha gente. Hoje eu vou fazer na última fogueira do ano. Fogueira de São Pedro, né? Aham. Esse resto de lenha foi que sobrou toda fogueira. Aí tinha aqueles pauzinhos mais enxutos ali. E esse aqui foi um pedaço de troco de murici que eu arrumei, fazer menos brasa, né? Ele dá muita brasa. E agora eu vou aqui dar uma ajeitadinha. Botar essa lenha que já foi queimada embaixo. Deixa eu pegar uma mais enxutinha aqui. Nenê tá miando um pouco. Os gatos. Eita, agora tá liso também, viu? Então, tá? Oi! Cadê? Gota séria bonitinha, mamãe. Vamos ver como é que vai ficar. Tá mais fino embaixo. E os mondroncos. As finas queimam mais rápido, né, pai? Porque tem que estar fino embaixo para eles pegar fogo. Você vem ajudar ou vem atrapalhar? É? Ela vai escorrer na água, né? Que tá molhada. É? Então você aqui para escorando. Essa aqui é o tronco da laranjeira. Levou muita água, viu? Foi. Ele vai escorrendo. Um foguinho para São Pedro. Para esquentar o frio. Tem condições, não. Vai É? pra lá, gata. A gata aqui me azunhando. Vamos ter esse pau grosso aqui. Aí, pode cair. Segura firme. Esse outro aqui. Coloca esse aqui. Coloca esse aonde? Deixa eu ver aqui. E o último? Esse aqui. E esse tronco aqui de murici vai aqui pro meio. Pronto. Que aqui dá brasa, viu, esse camarada? Então você quer beliscar, não tem vergonha, homem. É, Lilico? É um molequinho dele. Chegue. Quem tem vergonha? Chegue. É filho do Lilico, ah. Valente. Hum? Eu passei esse aramezinho aqui para ela não virar, né? Uhum. Arame tudo da beleza. Pegou em minha filha, foi. E foi. Aí prende, né? Pra não virar. Uhum. Mas tá, joga um foguinho aqui. Queima esse plástico velho, ainda tem coisa dentro. Mais nada. Tem um restinho só. Lá aqui pra ele incendiar. Né, Mayara? É. O bom é que hoje não tem bomba, né? Tem não, mas ali pregado não tem bomba. O real tava curto. O real tava curto, mas pra comprar bomba. Pronto. Já tá feitinho aí. Até que não vai chover. É bom botar a lona, né? Na lã não vou precisar pra fazer as bananas. Já aí, pega com fogo e tudo. Ou com água e tudo. Não vai chover muito, pega não. Pronto, quando for de noite nós botamos o foguinho, né, nela? É. Pra ver se ela pega. Todas as três, as duas pegou, né? Por se ficar a última não pegue. Né?
Netinha, fica aqui, a fogueira. Agora aí minha gente. Mãe do céu. Um criatório. Pronto, de noite nós voltamos, né, Mara? Mostrando. É, tá aí? Pega ou você não pega? É. Das duasinhas. É porque hoje não tem bomba. Ô, Glória. Se é pra mãe tirar você daqui, minha filha. Foi vô que lhe botou, foi. Vá, ande. Bom, gente, agora chegou a hora do fogo. E essa de a fogueira, olha, como é que tá o tempo? Agora é chuva. Agora é chuva, viu? Tá vendo? Agora vou ver se ela pega. Peguei esse som de fogo pra ver se ela vai Vai pegando, né? pegando, né, Zé? É. Agora roxo chuva. Agora eu vou pegar uma bolsinha ali. Ó. Hoje vai ser difícil pegar, viu? Agora hoje vai, viu? Vai. Ó. Cheguei agora da roça molhado, tremendo de frio. Mas eu vou testar a fogueirinha. Né? Vamos lá, minha filha. Ai, é chuva. Agora é chuva, viu? Agora é chuva, viu? Vamos ver se vai, né? Né? Tá se animando as poucas. Tá. Deu uma parada agora. Vamos ver. Bora, minha filha, se anime. É a última do ano. É a última. Parece que ela vai, viu? Vai. Agora vai, pai. Mas empregado tem a bombinha hoje, né? Rapaz, é. Eu agradeço, pai. Ó. E eu não. Eu não sabia não que a fogueira era hoje. É, hoje não é 28. É. Não é. É a última.
Ah, um molequinho brincando. É. Eu agradeço, não é pouco. Deu uma trevazinha pra água. Foi. Se foi, pegue, mãe. Sim, sim. Bom, gente, olha. Cheguei no instante, a chuva cortando. Eu tava trabalhando até a seu Orlando hoje, né? Limpando lá o terreiro da casa dele, o cetim de bananeira. Aí quando eu saí de lá, a chuva começou. Chuva pesada. Aí eu digo, eita, minha fogueireira não pega fogo não. Mas o santo é tão poderoso, né? A lenha toda molhada, que ela pegou. Pegou, é. Tá vendo? E tá aqui mesmo, bonequinha. Vá brincar, vá. Ah, Agora pegou, viu? pegou, tá vendo? Estilo, ó. Daqui em cima, olha o toco de que eu botei, tá vendo? Toco de quê? Toco de murici. Murici? Esse aqui, ó. Aqui vai dar uma brasa, viu? Aqui vai, Aqui é viu? murici, só. Ah. Devagarzinho ela vai pegando, ela vai esquentando. É. Agora quem o fogo, viu? É. E aí então quase bota no pé, tá vendo a hora que eu cheguei da roça? É. Daqui a pouco dá um banho, né, Zé? É. E se der uma estiadazinha, né, esse pedacinho do tambaqui aqui na brasa, né? É. Se Deus quiser. Pegar um presente que me deram também hoje. Não tem escapole não, né? Sopa não. Tá amarrado. Só faltou o que, Zé, agora? Faltou uma bombazinha, não foi? Não foi? E um milhozinho passar. Foi. É. Mas Deus quiser, o ano que vem nós vamos comprar um milhozinho passar nas 3 fogueiras, né? É. Eu ia comprar Antônio, que tinha o canal Antônio Rodrigues, né? Mas o milho dele esse ano deu pouco e fraco. Aí, pelo São João, comprei uns espiguinhos na palmeira e assei, não foi? Foi. Aí hoje eu comprar e disse, eita, rapaz, não tem mais não, o meu acabou-se. Deixa para próximo, né, Toninho? Aí disse, é. Bicho que até o fogo, porque a lenha tá molhada, viu? Já tá incendiando. Só tem esse gravetinho aqui, ó, seco. Isso aqui é o nó da madeira, tá vendo? Como é? Todo enconjado. Tá vendo? Ele dá um cupim dele, né? É. E vai ser a noite de água, aspia, como tá o mundo fechado. O que é que você quer? Eita, eu sei que precisa escurecer, né, Zé? É, viu? Todo escuro já a hora dessa. Que hora é essa? 5h30. Você tem que me segurar aqui, é? Bom, minha gente, vamos finalizando esse vídeo por aqui. Vou agradecer a todos vocês que são inscritos no canal do Barriguinha. Eu ia assar até um peixinho hoje, mas do jeito que vem chuva, tá a zona aí para baixo, não vai dar certo não. Vou deixar meu peixe para comer, fazer um guisadozinho, peixinho no coco, né? Tabaquinha com peguei, né, Zé? É. Já fiz 2 planos para assar na fogueira, mas infelizmente não vai dar certo, modo temporada de chuva, tá? E vai ficar aqui queimando minha fogueirinha.
foi a última do ano. Só agradeço primeiramente a Deus e a vocês que são inscritos no meu canal. E vou dizer uma coisa a vocês, que tem gente que diz assim, fulano precisou de Deus. Não, Deus precisou de fulano, mas não é assim não. Todos nós, quem precisa de Deus é a gente. Não é isso, é? É. E vou ficando por aqui. Foi mais um vídeo de barriguinha. Agradecendo a todos vocês. Eita, fumaça. Ah, deixa eu ir pra aqui. Que estão assistindo meu canal. E agradecer também meu amigo Cesário, que chegou na pousada do Colatino hoje. Me deu um presente também, que eu não vou mostrar agora. Depois eu vou mostrar a vocês. Que é gente da gente. Uma pessoa muito cara demais. Honesto, humilde. Um abraço meu amigão Cesário. A seu Torra, a seu Orlando também, a Iranildo Maceió, a seu Josimar, que foi o primeiro, o segundo, que deu ajuda muito grande a mim. Eu não vou esquecer o resto da minha vida, né? E meus primos Palmeiredozinho também, que são 5 irmãos e uma irmã. A mais velha é Gorete, depois vem Givanildo, depois Heleno, depois vem Gorete, Gileno, Givanildo, Juscelio, Joséano e Jailson, não é isso? Um abraço para vocês aí, tudinho aí, que Deus abençoe cada um de vocês. E eu vou ficando pela aqui, minha gente, deixar minha fogueirinha aqui queimando. Só falta hoje só a bomba e o milho passar, né? Mas o milho tava em falta. Hoje era a Isabel que o povo vendia todo ano. Vendia em Santo Antônio e São João. No São Pedro não tinha. Olha, o negócio que eu tô aí para baixo corri. Escutasse? Não. Depois é outra coisa. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, se assim o Senhor Jesus Cristo nos abençoar. Tchau, minha gente, e até o próximo ano, se nós estiver vivo. E Deus quer, né? Tchau, gente. Vamos lá, Zé. Vamos lá.